E o Palácio Capanema, sede da Funarte do Rio de Janeiro, se tornou um centro de resistência contra a extinção do Ministério da Cultura. Artistas e militantes de movimentos sociais ocupam o espaço desde a última segunda-feira. Eles querem que o governo interino de Michel Temer mantenha o ministério. A reportagem é de Viviane Nascimento. Uma semana em que a cultura nacional esteve em foco. Com a extinção do MINC, artistas e ativistas se mobilizaram para protestar contra o governo interino de Michel Temer. Não existe país do tamanho do Brasil, com toda essa diversidade cultural, e a gente extinguir um ministério que foi batalhado há muito tempo, que já sabe, tem tantos artistas populares aí querendo uma representação, milhões de artistas. Quer dizer, a gente está sendo chamado de vagabundo, está sendo chamado que, porra, e a gente não pode ouvir isso assim, é triste. No Rio de Janeiro, o ponto de referência da mobilização é o Palácio Capanema, sede da Funarte, ocupada desde segunda-feira com uma programação intensa de atos e apresentações artísticas. A gente ser usurpado do MINC, que não é do governo, não é nem do Estado, é da nação. É um ato realmente de covardia, né? De tentar diminuir a importância dos valores, da rebeldia, da capacidade de pensar diferente. Então eu acho super bonito, está todo mundo aqui reunido, contra também um grupo de pessoas que tenta menosprezar a importância do que não é dinheiro, do que não é o grande capital. Isso aqui é uma festa, uma celebração. Aconteça o que acontecer, a gente já está mais forte. Nós estamos juntos, fortes, expressando a nossa indignação. É um lugar para que todos venham manifestar a sua opinião, a sua indignação, porque nós podemos sim reverter esse quadro. Marcelo Calero, ex-secretário de Cultura da cidade do Rio de Janeiro, foi o escolhido para assumir a pasta em esfera nacional. Sua missão é tentar restabelecer o diálogo com aqueles que ele chama de fazedores de cultura. Se depender dos artistas presentes aqui na ocupação do Palácio Capanema, essa não será uma tarefa fácil. A nossa pauta aqui é fora Temer. Nós não aceitamos esse governo. Esse governo, ele não existe. É basicamente isso. Então, tudo que ele fizer não tem, para nós, nenhuma legitimidade. São atos nulos. Isso aqui é coletivo, é horizontal, é de muitas frentes, não é mais nem só dos trabalhadores da cultura, porque a cultura é transversal, ela é multidisciplinar, ela dialoga com todas as áreas. E a gente vai fazer a transformação, escutem bem, pela cultura, ela já começou. Não, não, não me representa.